Hey, it's Bruce, watch yourself. Here he comes. Keep in. Galera, Thiago do Grau aí, ó. Thiago do Grau aproximando pra vocês, ó. CBR 600 aí, ó. Deixa aquele like, se inscreve, convida e tá cabuloso. É nóis! Oh, já tô indo aí te pegar, meu inscrito. Aqui, eu peguei até seu capacete. Aonde que você mora? Você que abriu o vídeo aí agora, é Thiago, filho, nove e pouca. Eu tô te procurando. Você é homem ou você é mulher? Você que se inscreveu por último aí. Eu fui lá te pegar pra nós dar uma volta, dar um grau. Mas é de boa aqui, ó. Com calma, sem correr. De boa. Tô com seu capacete aqui. Aonde você mora? Eu já andei essas ruas aqui tudinho, filho. Meu pneu tá meio murcho. Vou até parar aqui, ó. Vou parar aqui pra ver se você mora é aqui, ó. Ô, inscrito do Thiago! Ô, Thiago Etz, Life Session. Ô, inscrito do Thiago! Deixa eu tocar aqui pra ver se será que você mora é aqui, velho. Eu vim pra nós dar um rolê de facteira aqui. Era meia-noite. Noite. Tinha uma faquita. Teira. Era meia-noite. Então é isso, mais ou menos isso. E hoje é motovlog de novo. Altos motovlogs, trollagem com a Lohane. Hey, baby. Lohane não gosta de mostrar que é humilde. Nossa, velho. Quantas horas? 9:06. Eu vou ali em casa pegar a bag do entregador Revelation, filho. Que eu não achei um inscrito pra dar a volta. O cara falou, ô, Thiago, me leva pra dar um rolê de palio turbo. Aí eu levo. Thiago, me leva pra andar de moto. Leva. Cadê você? Fiquei ali, chamei você ali, ó. Eu só não vou dar um grau, porque você tá vendo as luzes vermelhas aí, ó. É uma, como é que fala? Câmera ao vivo da Polícia Militar de Uberlândia. Então ele já tá vendo aqui, ó. Que eu já demorei demais aqui procurando inscrito, ó. Então eles podem aparecer a qualquer instante. Por quê? Era meia-noite. Não, né? Não, era 9:20, filho. Sexta-feira 13. É, o pau tá quebrando, irmão. Espiritualmente. E Thiago, live session. Num rolê, num peão de faca. Faca 2019, preço BS. Quem sabe, né? Se você esperar, agora mesmo rola um grau, né? Eu não vou empinar aqui porque tá sinistro. Quebrada sinistra, velho. Agora mesmo eu falo aí, porque Deus o livre, Deus é pai, irmão. E ele tá comigo na sexta-feira, filho. Pra quem ataca os inimigos espirituais de Deus, sexta-feira 13 não é brinquedo. Então é Thiago do Grau, filho. Agora mesmo eu volto. Corta pra nós, produção.